Fala galera, e aí, curtindo o canal do Leão? Já deu aquela moral hoje? Já se inscreveu? www.mauroleão.com.br, vem dar essa moral aí. Estamos precisando aí, quanto mais pessoas inscritas, mais moral o canal ganha no YouTube, beleza? E quem estiver inscrito vai ganhar uma caixinha de som da JBL, presente da Robmar Automóveis, hein? Quer comprar um carro, trocar seu carro usado por um carro novo? Vá na Robmar Automóveis, Estrada Intendente Magalhães, 1185, na Vila Valqueiro, então ligue 3017-9797, fala com o Beto, com o Marcelo, com o Alan, vão arrumar um carro lindo, lindo para vocês com aquele precinho, beleza? Galera, vou falar uma parada para vocês, esse técnico do Fluminense, eu sou o Daí Helma, só pode estar de sacanagem, os caras não estão regulando bem. Eu acho que esse Covid que ele pegou aí semana passada perturbou ainda mais a cabeça dele. O Fluminense perdeu mais uma, perdeu por 2-1 para o Bragantino. O Fluminense estava bem na partida, o Nenê jogando bem, inclusive o Nenê fez o gol de empate. O Bragantino no primeiro minuto, um gol relâmpago, fez 1-0. O Fluminense foi na jogada seguinte, empatou com o Nenê. E o Nenê vinha bem na torcida, vinha bem na partida. E o que que acontece? Porra, o Odair Helma me tira o Nenê e bota quem? Bota o Ganso. Porra, só pode estar de sacanagem. Eu acho que o Ganso, ele se cansa no aquecimento. Porque quando ele entra em campo, ele já está morto. Meteu o Ganso, matou o time do Fluminense. Bragantino cresceu na partida. Fluminense se encolheu, não se encontrava. E o que que aconteceu? Acabou que o Bragantino meteu o segundo gol, 2-1, para desespero da torcida do Fluminense. Cara, não entra na minha cabeça. Para mim, tem uma determinação do Helman ter que botar o Ganso. Alguém deve chegar para ele e falar: Maionese, bota o Ganso de qualquer jeito aí durante a partida, que o Fluminense precisa se livrar dele. Só pode ser isso. Não é, não, eu não vejo explicação. Pô, o Ganso não acrescenta nada. Eu não estou de implicância com o cara, mas não acrescenta nada, partidas mais partidas, entra morto com farofa. Eu não consigo entender, o cara ganha uma fortuna, uma vida dessa de rei de jogador de futebol, e o cara parece que está morto, parece que está na fila ali, esperando os 600 reais, pelo amor de Deus, cara, que coisa impressionante. Cheguei a irritar, eu não tenho nada com isso não, mas eu fico muito irritado, porque eu sei que a torcida do Fluminense fica desesperada. O Fluminense está mal armado, o Odair Helma não deu padrão, não consegue dar um padrão de jogo para esse time, não consegue acertar a defesa, não consegue acertar o meio campo, não consegue encaixar o ataque. Eu pergunto, está fazendo o que ainda? Vai esperar quando já estiver em desespero, brigando para não cair, para trocar de cobrador, estou até maluco, fico até nervoso, para trocar de treinador, presidente? Vai esperar o que, presidente? Quando já a vaca já tem ido para o brejo? Pô, tá na cara, não deu liga, o cara não deu liga, conseguiu ganhar do Internacional, sabe-se lá como, em 12 partidas, 2 vitórias, uma contra o Internacional e um amistoso contra o Botafogo por 1-0, amistoso mequetrefe, sem vergonha. Vai deixando, vai perdendo ponto e depois para recuperar é complicado. Para botar o Helma fazendo essas lambanças que ele tá fazendo, pô, deixava o Marcão. O Marcão, pelo menos, conhece, os jogadores respeitam. Agora, esse treinador, moral zero. É uma pena, hein? Abre o olho, hein, Fluminense? Valeu, galera. www.mauroleão.com.br. Vem, se inscreve, dá essa moral e concorra à caixinha de som aí da JBL. Mas se inscreve e dá seu like. Aí me ajuda muito. Valeu? Fui! Deu!